A gente volta agora para informar que São Paulo acaba de aplicar a primeira dose da vacina da Coronavac, logo depois da Anvisa aprovar por unanimidade o uso emergencial da vacina produzida pelo Instituto Butantan em parceria com a Sinovac e também da vacina da Fiocruz em parceria com Oxford AstraZeneca. Mônica Calazans tem 54 anos, é enfermeira do Instituto de Infectologia Emílio Ribas, em São Paulo. Ela se emocionou ao receber a vacina no Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP e o repórter Felipe Guedes acompanhou o momento da vacinação e tem para a gente as informações. Oi, Felipe, boa tarde. Oi, Poliana, boa tarde. A gente fala ao vivo aqui do Hospital das Clínicas em São Paulo. Essa vacinação aconteceu pouco depois da Anvisa aprovar por unanimidade o uso emergencial da Coronavac, também da vacina da Fiocruz. No caso da Coronavac, o Instituto Butantan vai ter que assinar um termo de compromisso com a Anvisa para enviar os estudos de imunogenicidade, de genicidade, na verdade, dessa vacina até o dia 28 de fevereiro. São estudos que dizem da quantidade de anticorpos criados no corpo da pessoa que recebeu a vacina. Mesmo assim, houve essa vacinação, então, de Mônica Calazans, de 54 anos, uma enfermeira que trabalha no Instituto Emílio Ribas, que é um instituto referência aqui em São Paulo, sobretudo no tratamento de pacientes com Covid-19. Ela tem comorbidades, se emocionou bastante na hora da vacinação e outros profissionais de saúde também foram vacinados aqui. Então, agora, a expectativa é que outras pessoas ainda recebam a vacina aqui hoje. Poliana. Felipe, obrigada pelas suas informações. A gente viu aí a imagem duas vezes da Mônica Calazans sendo vacinada, recebendo a vacina. Uma notícia que a gente esperou tanto, que deixa a gente com tanta esperança, né? A gente volta a qualquer momento ao longo da programação e a cobertura completa você vai ter aqui logo mais no Fantástico.